Fala aí pessoal, cenário novo, jogabilidade nova. Eu acabei de atualizar o meu. Como você me disse, sempre que eu atualizar o meu eu vou comprar coisas novas. Só que eu só posso comprar coisas novas só se eu estiver gravando. Vocês saberem o que foi que eu comprei. Comprar dele, deixa eu ver. Vou comprar o robô. Bora? Ver se tem coisa melhor pra comprar. Não, só robô mesmo. Ó, o robôzinho da hora. Robô do espaço, vamos ver. Robô de brinquedo, vamos ver. Mó lixo. O resto que sobrou eu vou comprar de skate. Vamos dar um teste nele de skate. É um cenário novo, todo bacana. Ô, bagulho. Filho da mãe! Vamos lá, pá. Contratei um cara novo pra trabalhar pra mim. Tu é ruim, hein, meu? Vamos lá. Agora pelo menos eu tenho que tentar, né, fácil. Três ovos de Páscoa. Eu tenho que coletar 25 ovos de Páscoa. Outro ovo de Páscoa ali em cima do trem. Aí, mano, o bagulho não tem nem como coletar. Se vocês notarem minha voz meio diferente, é que eu tô com uma gripe. Uau! Por isso que eu vou evitar de falar muito. Eu não gosto muito de falar quando eu tô com gripe. Tudo. Você desbloqueou o kit. Ó, contratei uma mina nova. Só pra gente curtir um pouquinho mais o robô. Esse vídeo eu vou fazer com o robô. O próximo vídeo eu faço com a menina. Senão eu vou ter comprado ele pra jogar dinheiro no lixo. Yo. Vou dar um drible com ele.
Ah, vai se ferrar, eu tenho que sair, mas já. Mas eu tenho que ir pra faculdade, cê é doido, mano. Mas já, parça. Você quer dar um tempo de jogar um pouquinho. Ah, vou terminar essa partida agora. Depois eu vou. Se eu chegar atrasado, eu dou explicação para meu professor. Se eu estivesse gravando, eu iria. Mas como eu tô gravando, eu não vou. Mas eu acho que dá tempo. Acho que eu não vou faltar, não. Eita. Eita. Oh. Então falou, pessoal. Adeus.